Né? Nossa, caiu e até o meu parou, meu, o ao vivo assim, não deu nem para salvar. Ah, isso é, às vezes a internet está ruim, né? Mas a gente vai seguindo. A gente tava falando então do seu começo de carreira, né? Começou Isso. com o Oswaldo, né? O Oswaldo Montenegro. Com Oswaldo Montenegro na Oficina dos Menestréis, ou Wesley. Oi, Wesley, Ângelo, tudo? olha, um monte de amigo. Agora vai, queridos. Ah, amo vocês. Então, comecei na Oficina dos Menestréis, aí foi para valer, né? Porque lá já tinha, eu falo profissional porque já tinha cachê, já tinha público, e lá foi a grande vitrine para mim, né? Foi a grande vitrine na minha vida, porque muita gente assistiu musical e começaram a aparecer convites para bandas, para estúdios, para gravações. Foi a minha grande escola, até falo que o Oswaldo é meu grande padrinho, assim, na carreira, né? E a peça era Legal. incrível, Noturno, até hoje eles fazem apresentação, até hoje eu tenho, eu trabalho de vez em quando com a Oficina dos Menestréis, com o Candé, com o Detão, e é isso. Legal. Não, o Oswaldo é um grande cantor, né? Nossa, eu já fui no show dele aqui. Ele manda. Não, e um grande compositor, um grande artista, assim, muito querido, né? Grande amigo meu até hoje. Você lembra a primeira vez no palco? Como você ficou nervosa? Não sei, deu aquele Bom, nervosismo. toda vez dá um frio, até hoje dá um frio na barriga, né? Mas quando eu comecei a fazer as apresentações com a banda da faculdade, a gente. Ó, minha amiga falando, nossa, nunca mais esqueço que dei carona pro Oswaldo. Eu parava no farol e todos olhavam. Que legal. Verdade. Então, eu ficava um pouco nervosa no início das apresentações com a banda da faculdade e tal, mas eu confesso que eu fiquei muito nervosa no dia da estreia do Noturno, porque eu era solista da peça e é daquele adrenalina, né? Teatro lotado, elenco com 60 pessoas, a peça tinha muito efeito de luz, porque a gente fazia quase toda ela em blackout, não podia dar nada errado, mas graças a Deus eu tive uma ótima estreia. Mas deu muito Não, nervoso, eu nunca vou esquecer desse dia. O ah, nervoso imagino. misturado com alegria, com adrenalina, né? E a primeira vez que você canta com o público assim é sempre, né, dá um nervoso. Não, e fora que tinha muitas coisas, porque tinha coreografia. Tinha Coreografia. música, tinha, as coisas tinham que acontecer, cada coisa na sua hora. É, um show é diferente, a gente ainda fica com frio na barriga. Mas você tem lá a lista das músicas, você vai cantando, vai conversando com o público. No caso do teatro musical, não, tá tudo muito marcado. Você tem que estar em vários lugares de acordo com a hora ali da peça, né? Tem as marcações, uma hora você está no palco e a Oficina dos Menestréis usa muito isso. Uma hora você está na plateia, outra hora você está na parede cantando pendurado, outra hora você está no palco. Então tem tudo muito certinho, né? Tudo muito ensaiado. A gente ensaiou bastante para que acontecesse tudo direitinho. Então é uma adrenalina constante ali, mas é muito bom. Ó, o pessoal, graças, sua linda, a Babico é o Ah, Evardo, acho Babi que Cuevas, graça Oi, divina, vai. Um monte de gente querida aqui, muito bom. vai mandando pra galera aí. Quem quiser fazer pergunta pra ela também, né? E aí Ah, depois. graça mandava muito bem no skate, eu fui skatista nos anos Legal. 80. Muito bacana. Teve até uma homenagem da marca Anarquia, que eu fiz parte de uma equipe feminina de skate na década de 80. Olha. E está sendo feita uma homenagem linda pelo mês das mulheres, Dia Internacional da Mulher, e a marca Anarquia está fazendo 35 anos. E eu fui pioneira no skate feminino patrocinado, né? Legal. E E era a ainda equipe anda? Anarquia. A Ellen não sabia que andava de skate, minha amiga está falando aqui.
ainda E anda? éramos, Larissa e eu, era o trio feminino da equipe de skate Anarquia. Foi um grande incentivo. E hoje as meninas arrebentam, né? As meninas andam muito. A gente estava começando. Agora o skate cresceu e evoluiu muito. Que bom que perguntaram disso. Aí eu tomei conta dessa minha parte, né? Que eu sempre gostei muito de esporte. Tá até na Olimpíada, né, skate agora. Então. Então, que maravilha. Merece muito, porque é um esporte lindo, com um grau de dificuldade alto. Merece ser um esporte olímpico, né? E até Tem hoje, você muita lembra? gente boa. Você consegue andar até hoje, assim? Ah, eu consigo, na verdade. Um dia eu até tentei, não sei fazer manobra mais, mas eu consigo ficar em pé, consigo bem andar um pouquinho, mas fico com medo, tem que treinar, né? Estão Mas falando sem ficar aqui. em pé, sem dar uma remadinha, ficar em pé, consigo. Estão falando. Anarquia era sensacional. A Ellen. É a marca. Ah. Eu não conhecia essa marca disso. Eu conheço pouco, né? É, ele existe até hoje, né? Agora eles fazem. Era na minha época era de acessórios de proteção para o skate. Agora eles fazem rodinha. Acho que eles fazem skate completo. Eu não sei direito. Preciso até ver isso. Mas é muito Mas, legal. Os skates cresceu legal. muito. É. Aí depois do você fez do Oswaldo, você lançou um CD, né? Você lançou CD. Deu, né? Qual? Sim, logo depois da Oficina dos Menestréis, eu comecei a ter convites para cantar em bandas. Aí eu cantei na banda Quasimodo, que é uma banda performática. Eu sempre gostei dessa coisa teatral, sabe? Eu sempre fiz parte de teatro com música também, apesar de ser uma cantora também de estúdio. E eu fiz parte da banda Quasimodo. Depois eu entrei, eu fazia parte de uma banda chamada Soul Blues, que eu fui convidada por um amigo meu baixista, chamado Coquinho, que ele até faleceu. É, eu comecei a cantar nessa banda de blues. Logo depois, outras bandas de blues me convidaram também. Eu fiz parte de uma banda chamada Traveling Blues Band. Tive uma história no blues de São Paulo, na banda Quasimodo, que era uma banda de disco, uma banda de festa. Fazia muita festa para faculdade, muito evento. Logo depois, eu montei uma banda minha que se chamava Mama Soul. Que logo depois mudou de nome porque tinha uma banda chamada Mama Soul na América Latina, então a gente teve que mudar o nome. Aí virou Mojama, lancei disco, que era bem soul music, R&B, pop. Aí depois disso, eu lancei carreira solo. Aí o meu primeiro disco foi o de Virada, em 2005, né? Passaram-se uns anos, eu lancei o Tiro de Letra, e agora eu tenho alguns EPs que não são físicos, que estão alguns álbuns que estão nas plataformas, no Spotify, Deezer, aí vocês conseguem ouvir tudo. Legal. Mas antes de fazer uma carreira solo, eu passei por várias bandas, fiz várias outras coisas, né? Ah, isso é bom, né? Passar por várias etapas, né? Por Sim, cantar. muito bom. Você também participou de alguns CDs de alguns cantores, né? Você Sim, participei, porque como eu trabalhava. Fala, Maurão, meu amigo Mauro aqui, Oi, Mauro. bem-vindo, legal. Bruno Vincenzi, querido, ó, um Bruno. monte de amigo aqui. Vou falando oi para o pessoal que vai entrando. É, pode falar. Então, como eu gravava jingle e trabalhava em estúdios, os estúdios não fazem só publicidade. Eles também trabalham com álbuns de artistas, né? E eu tive a sorte de trabalhar com um grande produtor do pop dos anos 90, um grande produtor até hoje, que é um grande amigo, inclusive, até hoje eu trabalho com ele, é o Dudu Marotti. E ele estava no auge nos anos 90, ele produziu Skank, Jota Quest, e aí eu tive a sorte de fazer vocal para discos dessas bandas. Jota Quest, Skank, ele produziu também Paulo Miklos, Rita Lee, uma faixa eu acabei participando. E por aí vai, né? A gente acaba abrangendo, assim, fazendo trilha para cinema, trilha para teatro, fazendo vocal para discos. Foi assim que eu acabei participando desses álbuns, E você desses lembra artistas. algum jingle assim que eu você já fez? Nossa, eu fiz muitos jingles, muitos, muitos mesmo. Mais de 3 mil, assim, perdi a conta. Não sou eu, como vários colegas,
e amigos da área, a gente grava muita coisa. Hoje em dia mudou bastante o mercado publicitário, não tem tanto jingle cantado. Na verdade, tem, mas por artistas conhecidos. Por exemplo, a Ivete Sangalo vai participar de uma campanha, ela é a garota propaganda, ela canta o jingle, ela faz a locução, a Anitta, a Isa. Tá, eu assim, inclusive. Eu até faço voz guia às vezes, porque às vezes eles fazem uma animação, um animatique, um monstro do que vai ser o comercial. Aí eles fazem os bonequinhos, os desenhinhos, e eu vou lá e canto o jingle como se fosse a Ivete, por exemplo. E faço a locução como se fosse ela, para o cliente ver. Aí o cliente aprova e depois chama o artista para gravar. Isso tem acontecido bastante. Mas no, na década de 90 eu gravei muita coisa. Até hoje eu gravo também, ainda bastante. Me chamam para ser a solista, né? Principal também. Mas o meu primeiro jingle que eu fiz, acho que foi em 90. Eu comecei a gravar em 94. Se eu não me engano, em 95, eu gravei um solo para Pernambucanas. E teve o prêmio Colunistas, que é um prêmio de publicidade que tem até hoje, né? Eu acho que ainda tem o prêmio Colunistas. E eu ganhei o prêmio como melhor solo vocal, que era até uma coisa meio imitando a Marina Lima. Era assim, acho que a galera mais velha vai lembrar. E tem na internet, outro dia eu postei no Facebook, a galera não acreditou, assim, Gracinha, era você. Muito legal. Era assim, não adianta bater, que eu não deixo você entrar. É lá na Pernambucanas que eu vou aquecer o meu ar. Vou comprar flanelas, lãs e cobertores. Eu vou comprar. Vou lá na Pernambucanas e nem vou sentir o inverno passar. Pernambucanas. A Angel Keys, uma amiga minha aqui, ela falou: socorro, eu lembro. Porque Ixi, eu não esse lembro. jingle já tem 25 anos, né? Eu tenho 28 de carreira. Então foi maravilhoso para mim, porque no dia, olha, é uma história engraçada, porque no dia que eu ganhei esse prêmio, eu até tenho diploma, enquadrei aqui em casa, coloquei na parede. Legal. Eu tava no prêmio, no local do prêmio. Sibeli Codonho, querida, Oi. bem-vinda, amor. Um monte de amigo aqui, que delícia. Eu Legal. tava na premiação com o grupo vocal que eu participava, que era o Cor em Voz. A gente tava. Era o Cor em Voz? Não, acho que era um outro grupo que eu tinha, que era País e Gordon, Tony Gordon, Lupa Mavoso e tudo grandes cantores queridos. Eu não me lembro o nome do Legal. grupo, mas a gente foi para se apresentar. Eu não me lembro se foi esse grupo ou se foi o Cor em Voz. A gente ia cantar a capela no meio da plateia para animar a festa. Era uma das atrações da festa e tal. E aí a galera dos estúdios me viu lá, inclusive do estúdio Play It Again. E quando o produtor subiu no palco para ganhar o prêmio, ele falou: Gracinha tá aí. Aí eu subi no palco também. Então muita gente de outros estúdios acabaram me conhecendo. Foi um dia feliz, né? Porque começaram a me chamar para gravar em outros estúdios também. Eu gravava já com o Dudu, já gravava na Play. Aí esses outros estúdios começaram a me chamar e foi assim que aconteceu de começar a gravar bastante. Bastante, né? Graças a Deus, assim. Legal. Foi uma Teve longa jornada e sou muito grata por isso. legal. Endrigo, bem-vindo. Oi, Endrigo, um grande artista, lindo. grande cantor, compositor, também está comigo lá. Não canta comigo. Tudo É, bem? que legal. Boa Então, noite. essa foi minha história feliz na publicidade, porque eu sou uma cantora de estúdio, de palco, de palco de teatro, palco de música, a gente faz de tudo, né? Nossa, deve ser legal você estar tá vendo televisão, por exemplo, você ouviu a sua Nossa, o teu voz, áudio né? tá baixinho agora. Ficou Abaixo? bem baixa a sua voz. Agora, Então, vê se mostra tá. baixa para mim. Tá dando pra ouvir agora? Eu não tô te ouvindo. Vou tentar pôr o fone. Vou ver se melhora. Deixa eu ver se eu coloco. Se melhora.
Fala comigo. Oi. Agora melhorou. Ah, melhor. Legal. Deve ser legal Tava você. baixo. Tava baixinho. Agora o seu melhorou também. Melhorou, né? É melhor com o Vamos fone. ficar de fone. Ai, meu Deus do céu, né? É, não, não vai cair, não. Deve ser legal você estar vendo televisão e de repente passar um jingle que você gravou, né? Nossa, no começo era uma alegria, era muito divertido. E hoje ainda é bacana, porque hoje eu faço mais locução. Eu faço bastante locução. Faço bastante locução para a Natura, JBL, Legal. Unimed, várias marcas. Às vezes está no YouTube, entra um vídeo, aí de repente entra um comercial antes do vídeo que eu estou falando. É muito gostoso, é muito legal. É gratificante, é um Legal. trabalho muito prazeroso. E você não tem uma noção de quanto, né? Você não tem. Você Eu gravou. perdi a conta, mas eu já gravei eu já tenho mais de 2 mil, 3 mil Nossa, bastante. trabalhos. É porque são muitos anos de carreira, né? É. Eu já gravo jingle há 26 anos. Bastante. 26? 27 anos, e eu tenho 28 anos de carreira. Tipo, um ano de carreira eu já comecei a gravar. Já começou. Então é muito tempo fazendo isso, né? E muito tempo com os grandes parceiros e da publicidade que estão comigo até hoje. Muitos estúdios fecharam, outros abriram, os parceiros mudaram de estúdios, mas quando você é querido, quando gostam de você, as pessoas te chamam. Isso é muito bom, porque eu continuo nativa, né? Graças a Ativa. Deus, trabalhando. A Ângel falou saudades desse ouvir abrindo o show com Com Marvin Gaye. Marvin Gaye. Let's get it on. A Angel é uma cantora muito querida. De black, de R&B, porque eu gosto de cantar muito música brasileira, samba, mas eu também sou da black music, do blues, do R&B, do soul, e eu fazia bastante show de R&B, e eu cantava muito Marvin Gaye, e a gente já cantou muito juntas, e aí ela fala que tem saudade de me ouvir cantando. Tinha um projeto que eu fazia no Rei Castro, que era chamado Divas, e eu recebia as cantoras, eu era anfitriã da noite. Era uma noite incrível que tinha em São Paulo, era toda terça. E aí eu recebia sempre duas cantoras para cantar comigo, Black Music, que era muito lindo, era muito legal esse projeto. Que legal. Muitas coisas legais eu já fiz, viu? Bacana. E você tem algum cantor assim que te inspira? Que você gosta bastante Tem assim? uma lista, né, de cantores, compositores, bom, brasileiras, assim, inspiração da vida, né? Eleni Andrade, Elza Soares, Elisete Cardoso, Dolores Duran, Elis Regina, Zizi Posse, a Célia, que já se foi também. Nossa, tem uma lista enorme de cantoras. Das jovens, assim, eu amo a Ellen O'Leary, que é uma querida amiga. Ellen é maravilhosa, né? Amanda Maria, que é amiga. Tem as minhas amigas também, que eu amo, que cantam demais. As Divas, a Nani Soa, a Jamá. Aí as cantoras, tem um monte de cantora. A Angel, que está aqui mesmo, é uma querida, canta Legal. demais, assim. Tem grandes cantores nesse país, né? É. Conhecidos, mais ou menos conhecidos e não conhecidos. Então eu tenho uma lista gigante. E tem as divas que eu amo, americanas, né? Aretha Franklin, Ella Fitzgerald, Sarah Vaughan, Billie A Houston, Holiday. Whitney. Ah, Whitney Houston, gosto muito. Beyoncé. É que assim, não é muito a minha linha. Mas eu amo, assim, que eu me inspiro pra que me identifico, assim, são mais essas que eu tinha falado, a Etta James também, mas a Whitney é uma das grandes vozes de soprano desse país, assim, né? Uma que eu Desse gosto. mundo, país não, desse mundo. Uma que eu gosto que não tá, que já morreu é Amy Winehouse. Nossa, a Amy é maravilhosa. É Você sabe, demais. eu tive a sorte de ser convidada para cantar com a banda dela. Eles Aí, vieram legal. aqui no Brasil. Eles vieram ao Brasil, quer ver, faz uns. Tô perdendo as contas, não lembro. Faz pelo menos uns sete, Não seis, sei, sete tá. anos. Ela tava viva ainda. Ela morreu faz quanto tempo? Isso, 2009? Não, 2000. Eu não lembro. Já faz 10 anos que a Amy morreu? Eu não me lembro. Após a morte dela, teve um tributo à Amy Winehouse na Virada Cultural de São Paulo, no interior.
E eu fiz dois shows com a banda dela. Eu Legal. e mais uma cantora. E foi lindo. Foi lindo. É, foi uma honra. Não era, era quase a banda completa. O guitarrista, o tecladista, o baixista. Era, os caras vieram da Inglaterra para cá pra gente fazer esses shows. Vocês cantaram Foi música dela? complicada. Músicas delas? Não, música dela, música dela. Dela. Legal. Isso, músicas dela. Era um tributo à Amy Winehouse. Então, ela Ah, morreu faz 9 anos, a faz Angel tá 9 anos falando aqui. ainda. Esse tributo faz uns 7, 8 anos, mais ou menos, que eu fiz. Legal. Ah, ela é uma cantora que eu gosto bastante, assim. Maravilhosa. Timbre lindo, maravilhosa. É uma das minhas referências também. Legal. Da contemporânea, assim, mais atuais. Morreu muito jovem, né? Uma pena. Ah, é. Pena demais. Igual o Michael Jackson, né? Quase morrer jovem. Nossa, muito triste, muito triste. Michael é outro também que Perdas assim irreparáveis. cantava, é. Cantava muito, né? Michael é outro que é a paixão mundial, né? Também amo. Você já chegou a cantar ele também? Algumas músicas. Canto, eu tenho até no YouTube vídeos, eu canto. Canto músicas do Michael, canto Rocket Fuel no meu show. Já cantei Human Nature, canto algumas coisas dele, né? I Wanna Be Where You Are. Sim, quem tem que cantar Bastante. Michael. Ah, é. E qual Stevie foi? Wonder, que eu amo também. Ah, é bom também. Esse é outro que tem que cantar, né? Maravilhoso, maravilhoso. E como que foi o convite para entrar no Altas Horas? Eu participava de um projeto chamado Segundas Intenções, onde cantores, atores, atores, cantores se apresentavam e a gente fazia tributos, a gente fazia homenagens nesse projeto. E era toda segunda-feira em São Paulo, era maravilhoso esse projeto. Já faz aqui uns 15 anos, mais ou menos, que existiu esse projeto, ou mais. E na época, a Renata Medeiros, que era a produtora de elenco. Ela é produtora de elenco da Globo. Todo mundo ali das produções de todos os programas são amigos, né? Todo mundo se conhece. E aí, eles pediram para Renata indicar cantoras negras para o programa. Porque o Serginho queria colocar um trio tipo The Supremes, Destiny's Child, sabe? E nesse projeto, ela, na época, ela ainda era casada com o Marcelo Várzea, que era um dos apresentadores do projeto, que era incrível, junto com a Teresa Pifer. E ela sabia que tinham muitos cantores lá, inclusive eu ia lá, Biba Schuch, vários cantores. Então, teve um teste com umas 30 cantoras, junto com a banda, que era só instrumental, num estúdio, junto com o Serginho e a banda, tal, o pessoal da produção. E aí foi que saíram as três cantoras de lá. Nós fomos as que passaram no teste, eu, a Leila Moreno e a Jaque Ribas. Já. Que legal. Então a gente foi escolhida através de um teste e fui indicada por amigos. Foi assim que aconteceu. Legal. E legal que a banda era só mulheres, né? Era muito legal, né? Era muito Nossa. legal. Eu gostava demais Era, acho que era a todas banda mais famosa feminina da TV brasileira, né? Não digo que a única, porque no programa Mulheres já teve um trio ou quarteto feminino com a Cibele Codonho, que teve aqui, inclusive, na live, minha amiga, que deu uma passadinha aqui. Teve um quarteto feminino no programa Mulheres, né? Mulher. Mas a banda Altas Horas ficou bastante famosa, né? É. Tanto é que até hoje a gente faz evento, a gente participa Legal. de coisas, a gente tem convite. Eu gostava muito da baterista, né? Que é a Vera A Figueiredo. Vera Figueiredo, ela continua arrasando, né? Tá com a escola dela, tem os projetos dela, do Instituto de Bateria Vera Figueiredo. Sensacional. E você lembra da música que você cantou no teste? Eu lembro. Eu cantei mais de uma, mas a primeira que as meninas gostaram, assim, que eu acho que elas curtiram, que eu levei a partitura e era conhecida, foi Stevie Wonder, Meu Amuleto da Sorte. Very superstitious, writers on the wall. Very superstitious, ladders about to fall. 13-month-old baby broke the looking glass. 7 years of bad luck, the good things in your past. When you believe in things that you don't understand, then you suffer.
Superstitious Anyway. Foi essa. Que legal, muito Aí eu bom. cantei, mandei ver nos drives. Aí foi escolhida, né? Não tinha como, né? Ah, foi bem legal, foi divertido. Porque eu tinha segurança. Gabriel, querido, Gabriel Oi. Torres, bem-vindo, amigo, Bem-vindo. querido cantor também. Nai Chapini, um monte de gente entrando, que legal. Não, é legal. Eu gostava de ouvir vocês, nossa. Quando abria, né? Começava altas horas, era você. E fechava, né? Cada intervalo era Cada vocês. bloco, Cada cada bloco. bloco, né? Entrar era abertura e encerramento de bloco. E a gente também acompanhava alguns artistas que iam lá. Eu fiz alguns duetos, por exemplo, eu já cantei. Eu gostava muito do João Bosco, aí o Serginho sabia disso. Eu acabei cantando uma música para o João Bosco, o João acabou me acompanhando. Eu já fiz dueto com o Luciano, da dupla Zezé Di Camargo e Luciano. Já fez dueto com o Djavan, então eu tive alguns presentes ali no, na jornada, né? É, os artistas Muito que ia legal. lá, você gostava mais do João Bosco, né? Você falou. Ah, João Bosco, Djavan, de Titãs, Jota Quest, Skank, eu gostava de muita gente, foi muita gente boa lá. Tô Costa, Zizi Posse, a Sharon Jones, que era uma artista internacional que faleceu, uma grande cantora, a Joss Stone, John Legend. Nossa, tiveram muitas pessoas maravilhosas que passaram por lá, né? Muita coisa boa Verdade. aconteceu. Uma pena que acabou, né? Porque vocês acabaram, tem algum Ah, mas é assim, acho que tudo é uma época. Na verdade, em 2015 a Globo começou a fazer uns cortes, né? Começou a cortar. Alice, Alice Oi, Reis, minha Alice. amiga, que mora em Nova York, Legal, bem-vinda, querida, bem-vinda. atriz, cantora, maravilhosa bailarina. Fiz Hairspray com ela, musical lindo. Então, começaram os cortes a partir daí, então foi isso que aconteceu, né? Acabou o programa do Jô, acabou a banda, aí o Sérgio segurou até onde pôde a gente e tal. Agora até tem uma nova banda lá, mas é porque ele precisa de uma banda para acompanhar os artistas que vão lá também, né? Porque com a pandemia, antes da pandemia, ele estava convidando várias bandas de todo o Brasil para ir lá. As pessoas iam se apresentar, mas, né, para mostrar seu trabalho. Agora, com a pandemia, não dá para fazer isso. Então, ele teve que colocar uma banda, né? Então, é isso. E eu tô no Canta Comigo. A gente tinha falado, né, antes de cortar, e como tá sendo para você estar lá de jurada? Ah, eu amo, né? Eu amo esse programa. Estou lá desde 2018. É minha quarta. É minha terceira temporada do adulto. Temporada. Vai ser a segunda do Tim, mas eu já estou lá já desde 2018, né? E você viu o Gugu, né? Que deixou a gente Eu cheguei. uma Sim, pena, uma pena, né? Uma grande perda. Foi uma grande perda. Eu fiz duas temporadas com o Gugu, 2018 e 2019. Aí, 2020, eu fiz a temporada Tim com o Faro. E 2021, a temporada adulta e Tim com o Faro também. Então, já meu quarto ano lá. Terceira legal. temporada do adulto e a segunda temporada do infantil, do Tim, Já né? tá E é experiente, muito gostoso. já tá Sou uma experiente das de jurar. juradas. É legal. Já sou veterana. E adoro, né? Super carinho da produção, de todo mundo lá comigo, com todos nós, é muito bacana. E no meio E é dessa legal. loucura toda, é tão bom estar lá, né? É um bálsamo É demais. quente, né? E ver as crianças também, né? As crianças cantam muito, né? Tem umas lá que se Nossa, arrepia as até. crianças, os adultos cantam pra caramba, mas a criançada também arrasa muito. A Oi, Bruninha! Bruna. Bruninha! Boa Tudo noite. bem? Bem-vinda. Aí você chegou a fazer o espetáculo junto com o Miguel Falabella, né? Você fez Sim, até musical. comentei o Hairspray É com spray, é. Alice Reis. Foi um divisor de águas também na minha vida, porque foi um dos musicais mais lindos, assim, não é para falar, mas é um dos grandes musicais da Broadway, né? E foi um grande sucesso. A gente ficou quase um ano em cartaz, Olha. ficou 7 meses no Rio, 4 meses aqui em São Paulo.
no Oi Casagrande no Rio e aqui no Bradesco. E eu tinha um papel lindo, que era a senhora Meibel, que era a líder dos negros. Era muito legal trabalhar com a Arlete, com a Vinicius, com o Edson Celulari, com essa equipe toda, com essa turma toda maravilhosa. Foi incrível, né? Imagino. E ser dirigida pelo Miguel também, foi demais. Ah, o Miguel é um grande ator, né? Ele arrebenta grande também. Ator, grande diretor, uma pessoa Diretor. Muito querida, coraçãozão. Muito bom. É. O Bruno César lá, boa noite. Entrou aí, Boa tá? noite, Mila Morim. É, Legal. Mila. Eu vi que você cantou também na Florida Cup, né? Um dos anos, Sim. 2017, acho. Sim, cantei no Florida Cup, foi muito legal. É, eu participava, eu fazia vocal com a Nani Soul, que também foi uma das vocalistas do Outras Horas, e a Beth Mello, a irmã dela, Legal. na Dr. Phoebe's Band. E é uma banda que depois fez Lollapalooza, Rock in Rio. A gente participou desses dois grandes eventos também com eles. E a gente teve a sorte também de fazer um show, as Divas, né? Que no caso sou eu, a Jamaia e a Nani, mas na época a Beth Mello era vocalista do Phoebe's. Aí a gente fez, eu, a Nani e ela, no Florida Cup. A gente fez um dos palcos do Florida Cup e abriu lá uma das noites, como Legal. Divas também. Foi muito legal. Legal. Deve ser legal ir fora do país cantar, né? Já foi. Ah, é bacana. É bom receber o carinho, né, do Demais. Eu pessoal. tenho sonhos de ir para Europa, Japão, né? Quem está passando tudo isso? É. Eu já fiz shows no Chile e fiz no, na Flórida, mas eu gostaria de fazer mais. Ah, não, tem. Deixa a gente vacinar, né? Aí já vai, né? Marcar. Tomara que a gente vacine. O que precisa chegar no Brasil é a vacina, né? Pelo amor de Deus, É, né? nós precisamos. Cabral, querido, Oi, beijo. beijo. E você tem algum projeto do futuro para Nossa, pode tem um monte de falar? projeto. Tem um monte de projeto. Inclusive, no momento, meu produtor musical, Dino Barione, ele está produzindo. Estamos gravando um EP. Na verdade, vai ser um álbum, né? A Graça Delas, que foi inscrito no PROAC. Mas por muito pouco, infelizmente, não foi aprovado. Mas a gente está fazendo por conta própria. Eu vou ver se eu vou atrás de patrocínio, senão a gente vai fazer de qualquer forma. A Graça Dela são composições de mulheres. Vão ter três composições minhas e 10 composições de queridas amigas talentosas. Então, vou gravar Legal. músicas de mulheres. De mulher, nome. E são os arranjos e produção do Dino Barione. E a gente já está trabalhando nisso aí. Beleza. Eu, um ano atrás, eu estou num projeto de um disco lindo chamado Tio G, que é uma homenagem a Geraldo Filme, que é um grande compositor paulista de samba. Ele foi um grande compositor, inclusive, da Vai Vai. E é um disco com 20 cantoras negras, cada uma tem uma faixa. É, tem muita gente maravilhosa. Áurea Martins, Paula Lima, Helen Oléria, Amanda Maria, Virgínia Rosa. Eu não vou me lembrar de todo mundo que está nesse disco, mas Alaíde Costa. Cada uma cantou uma faixa do Geraldo Filme nesse álbum. A gente estava começando a fazer o Circuito Sesc, mas teve que parar por causa da pandemia. Espero que, quando tudo isso passar, se Deus quiser, uma hora vai ter que passar, né? Bora. A gente retome isso, né? E eu fui convidada para fazer uma websérie, mas também está parada por conta da pandemia, Nossa. está tudo parado, É. né? Uma pena. E vários projetos acontecendo. Eu compus, eu também quero fazer um EP com coisas só minhas, depois desse que eu fizer A Graça Delas, com as composições das mulheres. É, que mais? Tinha mais coisa. Não, mas é isso, é mais o Tio G e os álbuns e a websérie. Aí quem canta comigo, tem os shows. Eu também estava com o show A Baía de Dorival Caymmi. A Baía de Dorival Caymmi com o Marcelo Guelph, que é o pianista da Jazz Sinfônica. A gente estava com uma banda incrível, a gente ia fazer até o Blue Note aqui de São Paulo, mas aí cancelou. Então é isso, né? Estamos. Alguém está. Ah, Brava Produções. Como está sendo a experiência de participar do programa Canta Comigo?
Obrigada. Então, a gente já comentou do Canta Comigo. Bom, eu amo esse programa. Experiência maravilhosa, né? É um oásis no meio dessa loucura toda. A gente está tomando todos os cuidados, usando duas máscaras, face shield, fazendo dois testes semanais, se distanciando. Eles colocam acrílicos. A gente está tomando todo o cuidado para poder gravar esse programa lindo. E é maravilhoso participar do Canta Comigo, né? É uma Ah, experiência única, maravilhosa, incrível. Eu amo. legal. Ah, não, deve ser muito bom. Tem previsão de quando vai passar ainda? Não... Acho que o adulto vai estrear 18 de abril. E novidades, esse ano vai estrear na Netflix também. Ai, legal. Só não sei o dia, mas vai para Netflix também. Bacana. E Isso é muito o. bom, né? Vocês estão gravando os dois ao mesmo? O Tim e o. Não, a gente vai gravar Ah, vai o gravar. adulto. A gente está gravando o adulto. Ainda tem mais quatro para gravar. Acabando o adulto, a gente começa a gravar o Tim. E vamos até abril, metade do mês de abril gravando. Entendi. Nossa, Lilian Valesca, Lilian, querida, grande cantora, atriz valeu. maravilhosa. Boa Boa noite, noite. querida. Que honra. Bem-vindo. Dani também, Dani tá aqui. Antes de terminar, eu vou tirar um print nosso. Aí, se você quiser Tá deixar bom. uma mensagem para o pessoal, né, para os fãs. Deixa eu só tirar Tá aqui. Pra... bom. Tá bom. Aí, deixa eu tirar. Tirou? Vou tirar, peraí, agora. Foi. Legal. Opa, caiu aqui. Caiu? Pega aí. Entendi. Ó, então, se você quiser deixar alguma mensagem pro pessoal, né, pros fãs que te Olha o Thor acompanham. também. Pessoal da Cor Púrpura Thor. entrando aqui. Que honra, que saudade de vê-los em ação. Musical lindo, Thora, Lilian Valesca, atores incríveis, cantores maravilhosos Legal. também, da Cor Púrpura. Um Boa beijo, meus noite. amigos. Bom, eu quero deixar um recado aqui. A gente está vivendo um momento muito difícil, né? Mas a gente tem que acreditar que isso um dia vai passar e que a arte salva. A música, a arte vai sempre nos salvar. Para a gente ter certeza disso. Fé na vida, em Deus e que tudo vai ficar bem, se Deus quiser, apesar dos pesares, de Amém. não estar sendo fácil, da gente estar passando por um momento muito difícil no Brasil, principalmente o governo, fora a pandemia mundial, é um caos total, mas a gente nunca, nunca, nunca pode perder a fé e que a gente use a arte a nosso favor, que a gente continue assistindo os filmes, vendo as lives, ouvindo música, fazendo tudo que tiver ao nosso alcance para a gente se conectar com o que for de melhor, com as boas vibrações, para a gente conseguir passar por isso, né? Que uma hora tudo vai passar. Uma hora vai, amém. Se Deus quiser. Amém. Ó, obrigadão, viu, por ter aceito meu convite. Adorei participar Eu que muito. agradeço, adorei conversar com você. É muito bom, essas lives são muito boas também, né? Dão um alento Ah, ao coração também. verdade. Espero um Agradeço dia. você pelo convite, viu, querido? Espero um dia a gente se conhecer, né? Quando Se Deus tudo quiser mais. pessoalmente, É. quem sabe, né? Vem para Não, Ribeirão eu Preto, não né? vou. Trazer, cantar. Ai, que saudade! Faz tempo que eu não vou. Já fiz show nesse teatro lindo que vocês têm aí. O Pedro, né? O Pedro. É, já. Muito bom. Muita saudade. Mas vai voltar se Deus quiser. Verdade. Ó, Ó, o Bravo falou. abraço. Via Viva arte. a arte, artistas com calibre. Bálsamo em tempos de pandemia e demais questões, verdade. Verdade. Só isso Aí. para nos alentar, né? É. Obrigada. A arte é muito bom. Um beijão, viu? Querido, Obrigadão. beijo, fica com Deus. Obrigada, viu? Amém. Adorei. Que isso? Vai ficar salva a live aqui depois que o pessoal Ah, depois eu quiser ver. vou ver de novo. Tá É. bom. Beijão. Um beijo, querido. Tchau.